Olá, meus amigos aqui dos canais Mania de TV, Unbox Show de Prêmios e Canal Tá Ligado. Primeiramente, obrigado por vocês estarem aqui nos nossos canais. E hoje eu tô aqui porque um dos nossos inscritos aqui pediu para fazer um teste, que ele disse que não tá conseguindo fazer a execução desse jogo no celular dele. Pediu para ver se funciona aqui com a máxima resolução. Então, eu vou estar o jogo aqui em questão é o Radiation Island. E ele fala aqui, ó, quando o jogo inicia, ele começa com o gráfico no mínimo e depois pede para colocar em Full HD e gravar. Então é o seguinte, eu já baixei o jogo, a gente vai começar aqui. Ó, ele vai demorar um pouquinho. Ó, como você pode ver, ele demorou um pouquinho, já começou aí a execução. Eu já coloquei ali na resolução máxima dele. Então vamos ver se vai continuar. Não sei se é isso que ele estava querendo, mas a gente está fazendo aí, ó, ele está fazendo o carregamento. O jogo é esse que você está vendo. Eu baixei esse jogo no Google Play lá mesmo. E aí ele já começa diretamente no jogo, certo? Ó. E aqui já está na resolução máxima. Agora eu queria mostrar essa resolução que eu pus. Ó, vamos lá. Vou em configurações. E aí, eu vou vir aqui, não sei se está dando para você ver, eu vou vir em vídeo opções. E ó, e te mostrar que eu já coloquei na maior performance aqui e na resolução Full HD, e ele está funcionando em Full HD. Então, eu saí. E volta para o jogo. Eu não vou estar jogando, pessoal. Esse vídeo é um vidinho muito rápido, é só para mostrar para ele mesmo que a resolução do jogo tá aí, ó. Então é isso daí. Aqui para mim deu na resolução em Full HD, na resolução máxima, o jogo funcionou. Ele tinha falado para me mostrar o vídeo de abertura, mas eu não consegui voltar o vídeo de abertura aqui. Então, o que deu para fazer por enquanto foi isso daí nesse vídeo, de mostrar a capacidade de execução do Ulefone Power 3 aí. Eu espero que isso aí pode ter ajudado. É um vídeo super rápido, só para tirar mesmo aí para responder a pergunta dele.